Oi, acabou a Pera, tudo bem com vocês? Então, hoje a gente vai reagir a mais um comeback que é da Seon do The Idol com Bang Bang, que eu tô ansioso. É o meu primeiro comeback com ela, né? Acho que é o primeiro comeback dela também. Mas vamos lá. Easy play. Já chega assim. É uma das minhas baias do The Idol. Tá, gente? A voz dela, gente, é incrível, né? Já chega com rap, lógico. Nossa, gente, que pegada diferente. E ela tem um poder, né? Olha esse look. Eu amei. E esse refrão. Uma pegada bem... Uma pegada bem rap, sabe? Não sei se pode falar que é R&B. Como eu falei, também é uma música bem verão. A maquiagem dela tá linda. Nossa, e a música? Gente, a música tá perfeita. Nossa, gente, eu amei essa maquiagem dela. Parece que ela tá sem. Gente, uma música muito diferente. Eu esperava por uma coisa bem mais girl power, mais forte. Porque ela passa essa vibe, né? Porque aqui tá meio fofo, mas não totalmente fofo. Hambúrguer. Mas não me decepcionou. Eu tô gostando. Eu só não esperava por um estilo assim. Uma música bem feliz, bem verãozão mesmo. É bem o estilo que os grupos fazem agora, né? Os grupos solistas. Porque agora é verão. Gente, ela fez dedo do meio. Nossa, eu gostei da música. No final de tudo, eu gostei. Não, gostei. Eu não esperava uma música assim, né? Eu pensei que era uma música mais girl power, que ela faz muito o estilo girl power, mas eu fiquei surpreso que é um estilo bem verãozão, bem fofo, entre aspas. Mas eu amei a música, de jeito ou outro, fez o estilo dela, né? Eu amei. Mas foi esse vídeo de hoje. Esqueça de se inscrever, deixa o seu like. Beijão, tchau, tchau. E até o próximo vídeo.